Dia 12 de junho, Dia dos Namorados, não ia deixar essa data passar em branco, né, gente? Receitinha top, petit gâteau, é muito fácil de fazer e é chiquérrimo, né? E ó, fique tranquilo porque o dia é dos namorados, mas a noite é dos solteiros. Então já comenta aqui embaixo como que você vai comer essa gostosura, de dia ou de noite? E bora pro vídeo! Oi, oi! Começando com sobremesa que eu tanto amo! Se você nunca experimentou petit gâteau, agora você vai fazer aí na sua casa porque é muito simples de fazer e eu vou mostrar pra vocês que até os ingredientes são super básicos. Vamos lá pra eles? Para esta receita aqui utilizaremos 120 gramas de chocolate meio amargo picado, 4 colheres de sopa de manteiga, 2 ovos, 2 gemas, 1 terço de xícara de açúcar e 1 quarto de xícara de farinha de trigo. E vocês viram, né, que os ingredientes são super básicos, igualzinho a gente vai fazer praticamente um bolinho de chocolate, porque ele é um bolo de chocolate pequenininho e bem cremoso internamente. Então a primeira coisa é você misturar, né, a manteiga no chocolate. E você vai levar no micro-ondas de 30 em 30 segundos para derreter. Colocou 30 segundos, tira, dá uma boa misturadinha, coloca mais 30, tá? Você vai repetir esse processo até derreter por completo. No meu caso aqui, gente, foi rapidinho, em 1 minuto já estava tudo derretido e homogêneo, como vocês estão vendo aí na tela. Se você não tiver micro-ondas, não tem problema, você pode fazer isso também no banho-maria, tá bom? Agora você reserva essa tigela e você vai pegar outra. Nela você irá acrescentar os ovos, as gemas e o açúcar. Vai bater muito bem com batedor de claras ou com um garfo. Quando notar que já começou a dar aquela espumadinha, já pode acrescentar a farinha de trigo e misturar mais um pouquinho. Quando ficar bem homogêneo, você vai pegar aquela mistura de chocolate e manteiga e vai adicionar. Bateu mais um pouquinho, massa homogênea, já tá pronta a massa do petit gâteau. E ó, pra ele ficar bem cremoso internamente, você tampa e leva pra geladeira por 30 minutinhos, tá? Aí, depois de uns 15 minutinhos, você já liga o forno, deixa ele pré-aquecendo, tá bom? Porque o forno, ele precisa ficar 15 minutos pré-aquecendo pra estar numa temperatura bem certinha, que é a 200 graus. Então, você liga ele 15 minutos antes. Enquanto isso, a gente não vai perder tempo, você vai pegar as forminhas de petit gâteau, que são desse formato aí que eu tô mostrando pra vocês na tela. Se você não tiver forminha assim, você pode utilizar também aquelas forminhas de silicone, né? De empadinha, que são maiorzinhas, elas são mais largas e mais baixinhas. Também dá super certo, tá bom? O importante é você untar elas muito bem com manteiga. E ó, um truque. Pra você não passar a farinha, né? E depois o petit gâteau fica meio esbranquiçadinho assim em volta, você mistura um pouquinho de chocolate em pó com farinha de trigo. A mesma quantidade, gente. Uma colher de cada já é suficiente. Aí você mistura muito bem e coloca dentro das forminhas. Tira o excesso e tá pronto, tá bom? Só pra vocês terem noção, essa minha forminha aqui, eu não sei qual é a numeração dela. Depois eu vou procurar na internet e eu vou deixar certinho aqui na descrição, tá? Mas o bocal dela, né, a parte de cima, ela tem 7 centímetros de diâmetro. Mas você pode fazer em qualquer tamanho, a única coisa que vai mudar é o rendimento. Depois que passou os 30 minutos, você retira a massa do petit gâteau da geladeira e agora é só acrescentar nas forminhas. Preencha cada forminha, mais ou menos ali 3 quartos dela, né, deixando uns 2 centímetros de borda. E ó, pessoal, pra forminha também não ficar assim, ó, dentro do forno, né, em cima da grade, você deixa ela sempre dentro de uma assadeira. Isso facilita bastante. Aí você leva pro forno que já tá pré-aquecido a 200 graus e vai deixar por aproximadamente uns 7 até 10 minutinhos, tá? Isso vai depender bastante de forno. O ponto correto é quando a parte de cima, toda a bordinha, ela já tá bem assadinha e o meio você vê que ele tá levemente molinho, mas ele não gruda nos dedos. Aí você já pode retirar. Tome muito cuidado que vai estar bem quente. Passa a faquinha ali na lateral e desvira num prato. E ó, pra aproveitar essa sobremesa, combina super bem com uma bola de sorvete de creme. E é só devorar essa gostosura.
E olha só, no close, essa maravilha. Nossa, gente, essa combinação de um bolinho quentinho de chocolate com sorvete fica sensacional. E enquanto vocês estavam ali só olhando no close, já peguei minha bola de sorvete de creme para comer com essa maravilha. E ó, essa receita é boa demais, né? Então já aproveita, deixa o like aqui embaixo. Se ainda não se inscreveu no canal, aproveita, se inscreve. E ó, para não perder nada, nenhuma novidade, você tem que ativar o sininho que fica aqui embaixo. E se gostou mesmo dessa receita, aproveita e compartilha esse vídeo com todo mundo, né? Quem sabe alguém faça também para você, não é verdade? Então compartilha esse vídeo. Melhor hora do vídeo, sem sombra de dúvidas, hora da maldade, gente. Olha isso aqui, olha que cremoso. Ai, gente, que delícia. Ele já esfriou um pouquinho, né? Mas olha essa cremosidade. Gente, fica sensacional. Se você ainda não comeu petit gâteau, coma. E dica, hein? Tem que comer quentinho, então faz bem na hora de servir. Beijo, beijo, espero vocês na próxima receita. Até mais! É sensacional. Pode fazer.